Nunca. Eu agora na cidade, eu quero fazer coisa que na roça eu nunca pude fazer. Tem razão. O senhor é um marido muito fiel. Também não vamos exagerar, não vou dizer que eu seja assim uma maravilha, né? Mas sabe como é? A gente é homem, um dia eu posso sofrer a influência do meio. Mas por enquanto, graças ao bom Deus, eu tô inabalável. Ah, compreendo. Pra quem você está telefonando? Pro caipira, eu vou dar um trote dele. Coitado. Como vai, amor? Tudo bem? Quem está falando? É a Filoca, meu anjo. Não, você não me conhece, mas eu... Hã? Eu não conheço ninguém com esse nome. De agora em diante vai ouvir sempre, o quê? Gostaria de me conhecer? Claro, seria um prazer. Sabe, a sua voz me agrada muito. Parece que o destino está ajudando o nosso encontro. Marina, vem cá. Como é que nós podemos fazer? Vai ter um baile de máscara fabuloso. Poderíamos nos encontrar lá. No clube? Sei, sei. Eu já estive lá várias vezes. Quer dizer então que eu tenho que ir fantasiado? Claro, pois o baile é de máscaras. Não, eu quero que você leve um amigo, porque nós vamos em duas. Tenho. Espera um momento que a minha amiga vai falar com você. Alô, Benzinho. Então estamos combinados? Vou de capa vermelha com bordados prateados e um leque de plumas brancas. Minha amiga? Capa azul e leque de plumas pretas. Vai ser bárbara, não acha? Então eu vou levar um grande amigo. Meu sogro. Que sem vergonhas! Já tô até arrependida de ter vindo pra cidade. Não chora, mãe. Eu tenho um plano excelente. Quem vai a esse baile somos nós. Hã? Nós? Cruz credo, Marina, você tem coragem de falar uma coisa dessas? Isso mesmo. Então amanhã vamos providenciar as fantasias. Você sabe que eu tô quase indo. Não, não é por causa dessa bobagem de mulher, não, que você tá pensando já. É só pra ver como é que funciona aquilo lá. Aí que é pecado, é, hein? Que nada. Uma brincadeira à toa, brincadeira inocente. Ninguém vai ficar sabendo de nada. Vamos fingir que não sabemos de nada. Não vai dar certo, Marina. Se eles veem a gente no baile, desce além em nós. Não, não tem perigo, não. Vamos fantasiadas. Eu de capa vermelha e com um leque de plumas.
pegou de fantasia? Roubar a minha fantasia, eu me desapertei com essa. Vamos embora daqui antes que o dono apareça. E depois isso aqui não é lugar pra namorar mesmo, é uma claridade danada. A gente tá lá doiando em nós. Vamos embora daqui, aqui não dá pra... Vambora. E pra onde é que nós vamos? Nós podemos ir lá pra nossa casa, mas é numa condição. Qual é? A do Tenzino com os olhos vendados. O que, que é esse negócio de vendado? É tapado? É tapado, sim. Porque a nossa casa, o caminho ainda é segredo. E lá também a gente tira a máscara, né? Então vamos de perto que o negócio aqui tá perigando, gente. Agora podemos conversar. Mas, Pampa, conversar... Conversar só? Só conversar? Não, só conversar não dá. Eu queria... Eu nem sei. Eu queria beijar você, mulher. Porque pra conversar só, eu converso lá no armazém do seu Virgílio. Eu converso lá em casa. Eu sei, meu bem, que você gosta muito de conversar. Mas com quem você mais gosta de conversar? Com a sua querida mulherzinha. Falou na minha mulher, estragou tudo. Ah, Cristóvão Colombo, nós tava com uma conversa tão poética. Mas por quê, ué? Porque você estraga, você... Agora nós estamos aqui numa poesia, conversando, negócio de amor. Aqui você vem lembrar da minha mulher, aquela porcaria que tá lá em casa, aquela recaída do diabo lá. É, os homens gostam muito de falar das esposas. Não, desculpa, eu não tô falando mais da minha mulher, bem, compreenda. É que... Sabe o que acontece? Nós não se dá bem mais. É uma mulher ranzinha, uma mulher que engordou muito, engordou. Não engordou nada, ela desbarrancou tudo. Ah, é uma mulher que tá tudo desbarrancada, tá tudo assim, cheia de... Né, daquela gordura sobrando, assim, derramando pra baixo. Não dá mais pé, né, bem? Agora, não sei, tem um cheiro de cebola desgraçado, não aguento o cheiro de cebola dela. Você quer dar um beijo em mim com todo amor? Diferente daquele que você dá na sua esposa? Quero, bem. Então chega pra cá que eu vou tirar a sua venda. Tá bom. Vem? Vou. Vem? Estica o beijo, eu estico o meu. Assim, quando encontrar, você vai ver que sensação maravilhosa. Já tá esticado. O beijo. Bastante beijo. Então vem. Vem. Estica o beijo que eu lembro de uma feijoada. Vai. Vem. Vai. Vem. Cachorro! Anjo, todos os anjos, louvai a Deus para sempre. É de manhã, vou trabalhar.